pra vocês. E hoje eu me vou fazer minha maquiagem da Barbie Rapunzel. Pedidos de muitos de vocês, agora a gente tá trazendo essa maquiagem aqui no meu canal. Mas antes de começar a maquiagem, eu quero falar uma coisa muito importante pra vocês deixarem seu like. E se vocês ainda não foram inscritos no meu canal, se inscrevam lá. No meu canal tem vários vídeos pra vocês se divertirem, eu sei que vocês vão gostar muito. Deixem ideias nos comentários, desafios, maquiagens, experiências, receitas. Deixem várias ideias pra gente, tá? E eu lancei o último episódio da novelinha O Baile da Cinderela. Se vocês ainda não viram, estão lá no meu canal, tá? Então, vamos lá? Então, gente, nós vamos começar botando uma fita adesiva nos olhos. Vocês já conhecem esse truque, né? Vamos contornar as sobrancelhas para ficar da cor do cabelo. Agora nós vamos usar um branco para iluminar bem a parte de cima dos olhos. Gente, as cores que a gente usa são brilhantes, elas são fortes. Depois nós vamos usar um rosinha bem claro no cantinho dos olhos. Em seguida, nós vamos usar um lilás no meio dos olhos. E um rosa escuro no cantinho dos olhos para fazer um contraste. Em seguida, nós vamos usar um delineador preto para delinear os olhos. Muito cuidado, porque se borrar, borrou. E agora nós vamos tirar a fita dos olhos. Gente, fica tão certinha essa parte, né? E para finalizar a parte dos olhos, nós vamos passar um lápis preto na linha d'água dos olhos. Nós vamos passar um pó no rosto todinho e um blush marrom fazendo boquinha de peixe. E para finalizar nossa maquiagem, nós vamos passar um gloss e um brilho por cima. E tadã! Nossa Barbie Rapunzel está pronta! Foi isso. Se vocês gostaram do meu vídeo, deixa um like e se inscreva no meu canal. Tchau, beijo. Olha aqui, gente, uma escova toda cheia de cabelo, porque meu cabelo é desse tamanho, né? E eu escovo muito meu cabelo, né? Olha aqui, ó. Ó, cabelo. Oi, cabelo. Bye, bye, cabelinho. Adoro pentear meu cabelo. Ele é lindo. Olha o tamanho disso daqui, gente. Isso aqui bate na cintura. Aqui, não, na cintura.